Congresso Internacional sobre Drogas, Lei, Saúde e Sociedade. Uma oportunidade inédita para se redefinir os rumos da política sobre drogas no Brasil. Pensando no tema da mesa, eu vi que é o papel da ciência na política de drogas. Eu diria, pensando, tentando entender qual é esse papel, eu cheguei à conclusão de que é nenhum, nada, pouco. E quando tem, não é bem a ciência. A deturpação dela tem uma ação perniciosa. Então, igual a ideia que a própria proibição causa diretamente doenças sobre o usuário e a população em geral, também tem essa ideia que corre, muito pode passar muito tempo em mim, que é o preconceito e a narcofobia que distorce a nossa percepção do uso das drogas e das substâncias. Então, esse slide, vários exemplos do como eu cresci. Eu cresci num período de proibição, como talvez grande parte de vocês, e o que chega muito da mídia, que é o que influencia a política, e muito também na academia, tem essa distorção. Pode passar mais um. Eu peguei alguns exemplos, tem vários. Eu queria até falar de alguns, mas... Então, por exemplo, já começa lá no começo da proibição da maconha, em 1925, na Liga das Nações, com essas intervenções que brasileiros, né, também participaram, falando claras mentiras, inverdades com manto científico. O propaganda de Reefer Madness, também dos anos 30, nos Estados Unidos. Esse estudo patrocinado pelo Nixon, que deu esse mito da morte de neurônios pelo uso da cannabis, intoxicando primatas. Uma coisa mais sutil, que é a falta de observância dos vários relatórios encomendados por governos e instituições. São 20, acho que são uns 10 a 15, quase todos favoráveis a uma postura mais liberalizante da cannabis e nenhum obedecido. Tem dois ali famosos. E também o que acontece com os cientistas. Sutilmente, a interpretação, a valorização de algum dado experimental é deturpado ou não é visto, como no último exemplo, tem vários, isso acontece muito, caiu na mídia também, que esse teste de QI, num estudo progressivo, observacional, de uso de cannabis por jovens, alterando a capacidade cognitiva, quando claramente tem alguns problemas de interpretação de tirar os fatores de confusão. E mostrando que também no adulto não há grandes alterações da cognição pelo uso da cannabis. E isso não é falado na mídia. Pode passar ao próximo. Então, isso eu chamo do discurso do viés escondido. A narcofobia, ela muda de... internaliza tanto, que até quem tem uma posição mais antiproibicionista, incorpora. É meio como o racismo. Sexismo, o que seja, você aprendeu a fazer, você não acha certo, mas está lá dentro sem saber esses efeitos que modificam, né, a sua interpretação. Isso se você for honesto, né? Esse tipo de discurso de viés que a gente vê em ciência e na mídia é difícil de detectar. E o que incomoda é que muitas vezes não tem desculpa. Pessoas dedicadas, com acesso à informação, e mesmo assim tem um viés que falsifica a informação. Então, eu podia pegar vários exemplos. Eu mesmo, com o Siddhartha, tive alguns anos atrás, na ocasião da prisão do Pedro Pedrada, em que a gente botou um painel do leitor na Folha, dizendo que é essa percepção distorcida da maconha que faz com que a lei 11.343 não seja obedecida, observada, né? Então, um usuário sendo preso e mantido na prisão por muito tempo, ao invés dele ser solto e responder sem prisão e responder sem penalização por restrição de liberdade. Tem vários exemplos que eu poderia trazer, mas eu vou trazer esse que é bem recente, um debate que eu participei com o
proponente da PL 7663, o Osmar Terra, que foi no Rádio Nacional, isso está disponível, eu baixei a gravação e escutei a gravação, pode passar o próximo. E analisando a gravação, que foi uma hora de programa, o Osmar falou metade do tempo, então, dentro dessa metade do tempo, com bate entre outras quatro pessoas, mas ele falou boa parte do tempo, eu detectei, reescutando a gravação, 25 eventos de afirmações falseadas, exageradas, incorretas, e inventadas mesmo. Então, eu não, claro que eu não vou dar vontade de listar as 25, é muito legal. Isso são algumas que eu fui generoso. Então, uma por minuto. Isso é um discurso que é planejado, porque ele tem assessor, ele diz estudar isso há 5 anos, ele fez o mestrado, né, em neurociência, então ele não tem desculpa. Vocês, alguns de vocês, podem ter desculpa de errar um dado ou outro, mas ele não tem. Pode passar um... Eu peguei esses 4 pontos. Claro, em vez dos 20, eu peguei 4 pontos, algumas das frases em que ele colocou, para mostrar onde é que está esse discurso, onde é que está esse, desculpe, onde está inserido esse viés. Então, isso acontece, não é só o Osmar, são muitas outras pessoas. E, então, por exemplo, essas frases, bater crack homicídio, vou fazer um por um delas, né? São as coisas que ele gosta mais de falar e falou mais acentuadamente, pode passar para mim, por favor. Então, nossa frase, né, no mínimo metade dos homicídios no Brasil tem a ver direto ou indiretamente com crack, da onde ele tirou isso? E a maior causa da morte do Brasil entre 15 e 25 anos é o crack. Da onde ele tirou essa informação? A perda de tempo de procurar isso foi enorme, até achar onde, qual foi, onde poderia ser que tivesse isso, porque eu estou lidando honestamente com o assunto. Então, eu achei esse artigo, que é um dos poucos, talvez o único que lida exatamente com o índice de homicídios que pode ter sido provocado pelo crack, pode passar, esse estudo do Luiz Flávio Sapori, e aí você vê que tem uma correlação boa com a entrada do crack e o aumento do... É uma boa correlação, estatisticamente relevante, pode mudar. Quando você vai ver, pelos óbitos, qual foi a causa publicado nesse artigo, no levantamento de todos os óbitos naquele período, na região, dá 33% no qual a motivação principal é drogas ilícitas. 33%. Drogas ilícitas. Comércio de drogas ilícitas. Pode passar o próximo. Volta. Comércio de drogas ilícitas. Quer dizer, não é metade, não é 50%, nem de perto. Pode passar. E também a maior causa da morte entre 15 e 25 anos, isso é fácil, qualquer um pode acessar, o assessor dele podia acessar na Ministério da Saúde. Você vê que realmente a maior causa é a agressão entre 15 e 25 anos, é realmente agressão, mas ou todas as agressões. E esse quadro apresenta estável muito antes do crack. Sempre foi a maior causa de agressão nessa idade. Então, não é o crack, mas nem de perto. E é ridículo de mostrar isso. Pode fazer. Obrigado. 25% dos usuários morrem nos primeiros 5 anos de uso. Hã? Como? Aí, da onde que ele tirou isso? A gente foi olhar. Um dos poucos estudos, esse estudo é relativamente bem feito, um erro... Claro, nele, mas bem razoável, em que é difícil de fazer, é um difícil. 131 usuários foram seguidos até 12 anos, é uma série de artigos muito interessantes. Esse é com 5 anos de acompanhamento, e você vê que depois de 25 anos, de 5 anos, morreram 18%, não morreram 25%. E a causa da morte principal foi assassinato por arma de fogo, não tem nada a ver com crack. Então, 25% dos usuários morrem é algo de fabuloso. É querer assustar as pessoas. Pode passar o próximo. E também que a mortalidade, o percentual elevado de morte por crack, pegando também do Ministério da Saúde, você vê lá que álcool é que mata mais, claro que é mais usado, mas a cocaína que é bem menos. Então não é de modo nenhum percentual elevado, porque tem muita gente que usa crack e cocaína. E você vê outras coisas interessantes. Pode passar. O que ele gosta muito de dizer, né, que Portugal e Suécia, né, que a Suécia tem uma política repressiva importante, que Portugal é mais
liberal, descriminalizada, então que a Suécia tem tudo aquilo que ele falou, aquelas frases ali, né, que todos os países que liberaram quiseram voltar atrás, o que da onde tira isso, deu o exemplo da Suécia, né, e essa dos resultados de Portugal, e aquela última que eu acho incrível, que o João Goulão foi demitido. Pode passar? Então, esse é um índice que ele bota no site dele, é interessante, né? A Suécia está aquela em amarelinha, Portugal está certa da direita, quer dizer, realmente tem mais índice de uso problemático de droga, Portugal tem mais índice de uso problemático de droga, em 2004, não é mais isso, em 2010, é menos, mas azar, em 2004 era mesmo. Mas a Holanda, que é a certa da esquerda, com uma política bem mais liberal do que a Suécia, tem menos problema com droga. Então, Suécia não é um exemplo, como os próximos slides podem mostrar. Pode mostrar isso. E, por exemplo, estão empatados pela maconha a Portugal e Suécia. Né? Grande coisa essa política da Suécia. Aí pode passar mais um. E a Suécia dá um banho em matéria de anfetamina, que é uma droga muito pior do que cannabis. Né? Usa muito maior o uso de anfetamina. E aí pode passar. O número de mortes por droga, diretamente por droga, por overdose, na Suécia é muito maior. Eu vou passar rápido para isso, né? Proporcionalmente. Então as pessoas se sentem desamparadas e não vão para assistência médica e morrem por overdose. Tem esses, realmente um certo conflito de interpretação dos dados. Eu não vou falar disso agora, porque a gente vai falar mais da experiência de Portugal. Pode passar. Tem vários relatórios bem melhores do que ele citou, pode passar. Mas essa eu acho incrível. Ele diz, não, o João Goulão é tão ruim o processo dele que ele foi demitido do IDT. Na hora me baqueou, será que ele sabe alguma coisa que eu não sei? Mas exatamente o quê? Realmente, alguns meses atrás, o Instituto ia ser desmantelado por causa da mudança de governo comunista para o novo governo de Portugal. E aí teve realmente uma transição do IDT. Mas o João Goulão está, a gente vai poder escutar ele, eu imagino, né? Ele está no IDT e ele, inclusive, é o presidente do Observatório Nacional de Drogas da Europa. Ou seja, ele é altamente reconhecido como uma experiência bem-sucedida por toda a Europa. Da onde que ele tirou que o João Goulão foi demitido? Eu estou até agora tentando entender. Pode passar? E a eficiência das leis rígidas, né? E no qual diz que da década de 80 os Estados Unidos era leniente e depois aumentou a rigidez e isso diminuiu o índice de uso de drogas, né? E a rigidez que ele está falando é a leis como a da Rockefeller, que é bem antes de 86, que é de 74, e a lei do Anti-Drug Abuse Act, né, que foi federal, que dá mais ou menos essa diferença do uso de crack. Basicamente criminalizou o crack de forma, penalizou o crack 100 vezes mais do que a cocaína. Pode passar. Isso tem consequências terríveis em termos de níveis de pessoas presas. Olha só quanto subiu durante esse período dessas duas leis de pessoas presas nos Estados Unidos e um certo desequilíbrio entre brancos e negros. Pode passar. Porque tendência dos negros mais próprios usarem crack e por isso mesmo irem para a prisão em maior número. Né? Eu não sei se isso é uma coisa boa. Pode passar. A eficiência, isso é difícil dizer, parece que deu alguma coisa, parece que deu certo de alguma forma, né? Mas você repara, desce e sobe ciclicamente, que é um tipo de comportamento comum de drogas em sociedade, essa uso cíclico, porque novas aparecem outras, mudam as gerações, então isso é um fenômeno cíclico que talvez tenha pouco a ver com o endurecimento das leis. E quando a gente vai olhar, pode passar, por favor, você tem mais ou menos um índice estável e você tem aumento de pessoas na cadeia, você tem aumento de internações por uso de drogas e aumento de morte por overdose. Claro que tem aumento da população, mas pelo índice de uso não é explicado esses aumentos absurdos de fenômenos deletérios, ou seja, não são leis, pode passar, por favor. No mesmo período o cigarro não sofreu nenhuma dessas intervenções repressivas violentas e você tem uma diminuição do uso. No Brasil é melhor do que lá. Pode passar o que aconteceu com essas leis? Que ele tanto diz que é boa, que ele quer fazer a PL ser parecida, né, o projeto de lei ser parecido. O que aconteceu? 2010, acabou as duas, tanto em Nova York quanto a nível federal. Fantástico para uma lei que estava dando certo. E
um número, baixou muito o número de pessoas presas, porque elas receberam perdão, parte delas. Quer dizer, ir para uma repressão não é bom. Estou indo. Última. E qual é a consequência desse discurso? Né? A origem, eu acho que é a narcofobia. Sendo honesto, pode ter uma outra origem que eu não gosto de pensar. E o que, que acontece? Acontece uma coisa, eu perdi 15 minutos do nosso tempo falando coisas óbvias que não era para falar. Eu tinha que estar falando outra coisa. Eu tinha que estar em outro momento. Tem muitas outras coisas, uma riqueza que a gente tem à nossa frente para estudar o sistema endocannabinoide, e eu estou aqui falando de nada de relevante, mas que define a política de drogas. Ou seja, a ciência, eu acho que a ciência tem pouco efeito na política de drogas. Né? A gente tem que tomar de volta. Acho que nunca tivemos, mas a gente tem que sequestrar a política de drogas de uma forma científica.